Foi só pegar na viola, veio a minha inspiração. Pra falar de coisa nossa, vai aqui minha opinião. Peço aos programadores do rádio e televisão mais espaço aos violeiros, aos caipiras verdadeiros que mantêm a tradição. Também aos compositores que revela a natureza, dá nos versos a beleza que existe lá no sertão. Entre os apresentadores tem um que a gente admira, o jeito que a gente gosta. Tô falando do Luiz Rocha, do nosso Brasil Caipira. Brasil Caipira, tradição, cultura e respeito. Bom dia, o programa adotado por todos os brasileiros tá começando. Mais um bom. Se não ficar do jeito que você gosta, não é falta de esforço nem de cantador bom. O defeito tá meu, tá bom? Mas antes do pontapé inicial, deixa eu abraçar um punhado de amigos esparramados pelo Brasil. Bom dia para Silene Cardoso, em Santa Vitória dos Palmares, no Rio Grande do Sul. José dos Santos e Cotinha Ribeiro, em Registro, São Paulo. João Peixoto, em Nova Floresta, na Paraíba. O Zé Carlindo, em Piracicaba, São Paulo. Também Antônia Cardoso. Arileite Dona Quita, em Penha, Santa Catarina. Alberto Tavares, em Pitangui, Minas Gerais. O Mário França, em Jaraguá, São Paulo. O Ivan da Gaiola, em Colmeia, lá no Tocantins. E também o Fernando Camargo, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E tem uns a granela aqui. Não enganchar na caneta, se é de gente famosa, aí vem por fora. É, um abraço pro amigo José Luiz Nunes, do programa Abrindo as Porteiras, da Rádio Viola Caipira, em Itajubá, Minas Gerais. Foi o Zé Ribeiro que me deu esse papel para falar de você. E gente aqui, amigo meu e do Zé Mulato. É para mandar um alô, tá mandando então um bom dia, um abraço, seu Anísio Alves e Dona Madalena Godoy, em Taguatinga, no Distrito Federal, são os pais do Godoy, aquele cabo que canta aquela música que parece uma missa, sete palavras, tá bom? Bom dia para vocês tudinho. E agora, olha só o time que eu escalei para a partida de hoje. Estamos recebendo Zé Mulato e Cassiano. Bom dia, Zé. Opa, bom dia, Luiz Rocha. Tudo bom? Como vão as coisas? Graças a Deus, tudo na santa paz. Cassiano, bom dia, Cassiano. Bom, absurdo. Tinino. Bom dia, um abração pra todo mundo. E das Minas Gerais, Alex Violeiro e Donizete. Bom dia, Alex. Bom dia. Dia, Donizete. Bom dia, Luiz. Saúde? Graças a Deus. E disposição, porque andar mordido, é prata pra cá é chão, né? E recebendo os homens da gravadora que cuida dos caipira, o Almezino e o Antero, os dois mineiros. Bom dia, Antero. Bom dia, Luiz. É um prazer muito grande estar mais uma vez aqui. Agradecer a Deus por essa oportunidade mais uma vez. E agradecer a você por nos convidar mais uma vez. Almezino, bom dia, Almezino. Bom dia. Estamos aqui mais uma vez para mostrar alguma coisa para o povo, né? É o que eu estou esperando. Mas me dê uma noticinha aí. Tá indo muito violeiro lá para a gravadora, porque eu preocupo com vocês. Vocês ganham dinheiro, mas eu quero saber se vem dupla boa para cá. Sim, você vê que hoje já apareceu algumas aqui de lá, né? Então. E para nós é um prazer muito grande estar aqui participando mais uma vez da tua programação, né? Tendo a felicidade de entrar nessa programação sua, e juntamente com os meninos aqui, o Zé Mulato aí, e o Cassiano, para nós é um prazer muito grande. Tá bom, depois nós fala de amigo, de parceiro que ajuda nós bom. Todos. Zé Mulato e Cassiano, vocês estão trabalhando o CD triplo, né? Álbum triplo. Álbum triplo, 33 anos de fidelidade à capital do Brasil. Justamente. E a vida dedicada à música caipira. Justamente. Instrumental, de carreira e documentário. Um documentário. Matar a cobra e mostrar o burrito também, né? Então adquiro tudo. Esse nós ainda temos que espremer para tirar um caldinho. Depois pensa no outro. É, diverso, justamente. Munição para isso tem. Não, eu sei. Às vezes não tem prazo de botar tudo nos discos. E então estamos começando logo com a cantiga, porque o que você faz é bom que não vence. A mudança, eu nunca vi desse jeito. Parece que
antes de inventar o dicionário, você inventou as palavras. Sei, não, mas é porque eu prego música caipira. O programa é o Brasil Caipira. E eu tenho que cantar o quê? Música caipira. Se não tá errado, é você, né? É, não tem jeito. Então vamos começar logo com uma transmissão de um recado seu atual, danado, antal, de retirada? A retirada, é você vê a situação do companheiro hoje. Recolhi num cantinho, aonde Deus é servido, para fugir da cidade infestada de bandido. Eu bati em retirada, nem precisei planejar. A ajuda do pai não falha para um pobre que trabalha. Qualquer lugar é lugar. Viver hoje na cidade é rodear armadilhas. Nenhum cristão pode dar segurança pra família. Então é melhor fugir antes que o mal aconteça. Só em pôr o pé pra fora se arrisca ter qualquer hora uma arma na cabeça. Fugir pra mim não se trata de nenhuma covardia. Tem até homens da lei fazendo patifaria. Confiança nem pensar. Nesta situação sem nome, a justiça anda tão cega que se corre o bicho pega. Se fica o bicho come. Eu vendi minha casinha e comprei um sítiozinho no pé da Serra Geral. Construí o meu ranchinho. Acho que essa decisão eu tomei na hora certa pra receber os amigos. E sem pensar no perigo, durmo de portas abertas. Opa! Zé Mulato, Cassiano. Viola nova? Você viu que coisa mais linda? De onde a procedência? Rapaz, deixa eu falar. Você me deu uma chance de falar uma coisa que eu tinha vontade. Essa viola, você lembra quando me seguraram na boca do revólver? E eu sou tão afobado que não olhei dentro pra ver se tinha bala. Se não tiver, eu pego o freguês, mas tinha. Tinha. É, e aí eu não danei, não. Quem aí é que dano? Levar o carro, levar minhas violas. Aí um amigão, aliás, uns amigões, né? Souberam da situação e eu quero mandar um abraço pro seu Domingos Pereira, lá de Salto, São Paulo. Ele, juntamente com o Luiz Fernando. Que, aliás, o Luiz Fernando tem que vir aqui, ó. Luiz Fernando, João Pinheiro, Duprona, Batuta. Eu já chamei um bocado de vir, porque o Luiz Fernando é muito culpado no negócio de dentista. Se for eu que chamo, ele vem ou nós pegamos. Então chama no ar. Eu vou orar ele. Vocês arrumam as trouxas aí, cambada, a mola, as ferramentas, que é pra vocês virem aqui pro Brasil Caipira. Certo. E agradecer ao seu Domingo Pereira, o homem é caprichoso. Você viu que violinha aqui trem, ó. Pô, tem sombra jogar fora. E esse papel aqui? Vai? Esse papelinho é o seguinte, é pra mim não esquecer. Eu tenho que mandar um abração. Ele já foi falado aqui, mas falar é meio curto. Foi. É, tem que falar mais completo. É o compadre Luiz Palombo, lá da Rádio Brasil FM, lá de Araraquara. O homem só toca moda boa, é companheiro Batuta. E diz que não perde o Brasil Caipira, nem que esfaquear ele. Luiz Palombo, da Rádio Brasil FM Araraquara, São Paulo. Então tá dado o recado dobrado. Se Deus quiser, abração.
Você agradeceu o Domingo Pereira pela viola. Eu aproveitei o embalo, agradeci outra pessoa, que é o advogado engenheiro pelo violão. Muito bem. Viu, seu Domingo? Eu toco violão também, cara. Manda pra você, né? Bom, agora eu vou pular pro lado da... Depois nós emenda na prosa. Alex Violeiro e Donizete, eu aqui perguntei como é que tá a colheita do álbum triplo. E vocês, como é que tá a peleja pra fazer o discão de vocês? Ué, tá a caminho, né? Já temos as composições... É, que o Ademir Rico mandou pra nós, Zé Calice, né, Donizete? Mandou uma parte delas. É. E agora tá faltando um enxerto, né? É. Aquela. O grosso mesmo pra nós fazer o CD. Certo. Mas... Durante o programa, o telefone de vocês vai aparecer 3 vezes cada um. Aí tem aquele intervalo que é pro povo ligar umas 1000 vezes pra inteirar o completo que tá faltando. Tomara. Tamo aguardando e com ânimo forte mesmo pra. Pôs CD na praça. Tá, a maneira melhor de eu ajudar vocês, daqui a pouco tem aquele negócio de abraçar os fãs, os amigos, e vocês começam logo mostrando uma cantiga, vai que tem um caboclo que tá procurando uma dupla igual a você e resolve gastar um tiquinho com vocês. É verdade. Vamos lá? Acho. Onde moram meus pais, não é isso? Tão suportando a saudade do tempo que longe vai, do tempo onde eu vivi, por bom tempo de rapaz. O riacho da jangada, quanta lembrança me traz. Das campinas verdejantes e dos lindos coqueirais, minha alegria foi tanta. Ao rever a Casa Branca, aonde moram meus pais. Na sombra de um pé de cedro, fiquei horas recordando o correr do dia a dia. Tudo foi se transformando, não vi mais a terra negra lá no portão ruminando. Do piquete não vi mais o meu cavalo pastando, não ouvi mais as batidas compassadas em seguida do mundo trabalhando. Pianto no tambuquei, e lá na passagem velha já não vi mais o barreiro. Aonde dava na certa, rasto fresco do madeiro. Eu não vi mais o sultão, nem o pavio ligeiro. Chorei por não resistir à saudade que eu senti dos antigos companheiros. Hoje lembro com saudade do barulho do corguinho, também da paineira velha lá na curva do caminho. Seus galhos ainda floram, dando abrigo aos passarinhos. Em seu tronco eu vi meu nome gravado entre os espinhos do tempo bom que passou. Só a saudade ficou ao longo do meu caminho. Alex Violeiro e Donizete, vai matutando aí os abraços pra ver se você corre o que você tá precisando, tá bom? E agora,
o Antério e o Almezino, os dois mineiros, vocês, eu acho que a quantidade de discos que vocês já fizeram, você não vai lembrar, mas vocês já tá beirando uns 7? É, 7 CDs, um DVD, e agora estamos preparando aí o 8º CD. Da a carreira, e aquela que eu perguntei, se meio avexado, e eu não escutei direito o que eu queria ouvir. Lá, canto, gravo outros trem atrapalhado ou a Tocantins está voltada mais no sentido de gravar os cabos que mexem com a viola? Não, eu, sabe, eu tenho assim o mesmo o trabalho que você faz. A gente, o Gomid até fala umas coisas, sempre comigo fala, Antero, existe duas pessoas que seguram a música raiz, é você e o Luiz Rocha. Então eu fico muito feliz com isso. Então eu gosto muito de trabalhar mais a música raiz. Não é que eu não goste das outras, é que eu vi um segmento já há muitos anos da gravadora Tocantins com a música raiz, e eu me especializei nisso aí e lá vou embora. Você tá certo, eu é porque não gosto mesmo da outra. Você é corajoso, porque comercialmente você escolheu um carinho. Ainda foi modesto. Já foi, né? Ainda. Eu não vou gravar nada mesmo. Mas esse disco novo que você tá matutando, que eu tenho, vai mostrar uma cantiga que você tira pra felicidade você mandar pra mim antes do disco ficar pronto. Esse, o 8º, no caso, sai esse ano? Isso, com certeza. Até mais ou menos. Nós já estamos fazendo já. Já tem algumas músicas prontas. E acho que até meio de junho, né, mesmo? Por aí. É, até o meio do ano a gente está pretendendo já. Se Deus quiser. É porque vocês cuidam muito tempo dos outros e falta prazo para vocês, né? Sobra muito tempo para nós. Daqui a pouco nós falamos mais sobre esse assunto e outros. E essa cantiga que você escolheu para mostrar, que vai estar nesse disco, uma música nova. Isso. Eu suntei ela, é dilurida demais para quem conhece alguma coisa do mato, né? É. Choro triste de um carreiro. Vamos mostrar pro Brasil? Vai ser do novo já. Vamos lá. Hoje eu vivo numa cadeira de rodas. O meu lamento é não poder mais caminhar. As minhas forças foi tirada pelo tempo, a dura luta que eu tive que enfrentar. Esta é a sina de um velho carreiro que o destino impediu de carrear. Às vezes fico relembrando meu passado, essas lembranças me faz sofrer e chorar. Com 7 anos já candeava boiada pelas estradas daquele imenso sertão. Meu velho pai, que era o mestre dos carreiros, junto com ele aprendi a profissão. Mas o destino embarcou a sua vida, deixou de luto o meu pobre coração. Pro Campo Santo ele foi num carro de boi, de longe eu via o choro triste do cocão. Sozinho com 15 anos de idade, mas na verdade aprendi bem a lição. Fui um carreiro respeitado no lugar, reconhecido ali em toda a região. Trago um diploma dessa escola da vida, são duros calos que tenho em minhas mãos. Trabalhei muito pensando em ser feliz, tudo que fiz foi pra riqueza do patrão. Essa cadeira hoje é minha companheira, tô esperando a minha
hora chegar. Só quero ter a recompensa do Senhor. Tenho certeza que esta não vai me faltar. Quando morrer quero ir pra junto dos carreiros, lá do infinito ver uma boiada passar. Quero escutar o grito de um candeeiro, também ouvir um carro de boi cantar. Antero e Almezinho, os dois mineiros. Agora deixa eu falar com a turma ali, o Alex Violeiro e Donizete, tá mais precisado, à vontade de gravar um disco aí, aproveita. Demais da conta. Agradece parente, amigo, fã e possível, prováveis parceiros que vocês estão na captura para ajudar a fazer o disco. Pois é, Luiz, agora eu vou falar que aquela hora eu não falei, meu parceiro, vi, não deixou. Eu só fico gugunar, mas não saiu. Vamos lá. Meu parceiro, se deixar, ele conversa a noite inteira aqui e à tarde também. Bom, eu quero mandar um abraço para quem ajudou a gente a chegar até aqui, né? Boto Peças Frutal, meus parentes lá, o Dirceu, o Valmes e o Jaldo, que ajudou a gente a vir. A cooperativa mista, que eu sou roceiro, nasci na roça, moro lá e quero morrer lá, tiro leite todo dia. Certo. Larguei de mão hoje porque eu vim aqui, né? Mas chega lá tem coaiada. Tem, e nós bebe. Então, e mandar para minha família, que não são poucos filhos, são 5. E a última vez que eu estive aqui, meu genro danou comigo, que eu não mandei um abraço. Pulou. Pra ele. Ele falou, mas que é isso, meu sogro? Falei, não, porque eu sou meio novo pra ter genro ainda, mas agora já criei um... Já aceitou o treino? Já entrou na minha cabeça. Como é que é o nome do caboclo? Fabrício. Isso. É japonês. Ai, bom. Não é pra qualquer um. Trabalhador. Ter um genro japonês não é pra qualquer um, não. Mas não. Eu, graças a Deus, tive essa honra. Tá certo. Pra minha família, minha esposa, né? Minha mãe, meus irmãos lá e o Divino José, que toca música da gente, como diz, todo domingo. Não é todo dia, não, é todo domingo, porque ele só vai no domingo. Então, todo domingo tem Alex Violeiro e Donizete lá para quem quiser ouvir. Né? E agora, você inteira aí, Donizete? Agora eu vou agradecer aqui, né, as pessoas também que ajudaram Alex e Donizete, que é o Fernando Flávio, a Marilene, da Radical Modas, Maria Inês, do Magazine América, e a Dinorá, também, que tá sendo fã nosso aqui, que é de Brasília, que tá gostando demais da dupla. Quero mandar também aqui aos meus pais, né? José e Dona Raimunda, meus irmãos. Meu filho Renan, que já tem 3 anos, mas gosta demais de viola. Se Deus quiser, vai ser um violeiro também. Ao professor Luiz Antônio também, que é um grande fã nosso. E tem muita gente aí, não vamos falar tudo não, que senão vai ficar enciumado. Se você, né, lembrar depois da cantina, você pode completar. Vamos sim. E agora eu não sei... Se você quer pedir permissão aos homens, porque vão cantar uma música do Zé Mulato que dá uma questão de gravou. É uma, né, honra, né? Como eu sou fã, creio que o Donizete também é, e muita gente é. E a gente vai aqui interpretar uma moda deles com muita honra e pedir licença, né? Então vamos lá, então. Eu falo agora pra frente, se não acontecer nada na minha carreira, eu já tô satisfeito. Cantar ao lado deles, pra mim já. Verdade, eu também falo nas palavras do Donizete, que é verdade. Tá bom, então. Num cantinho do meu peito tenho coração que chora por causa de uma paixão, e essa dor não melhora. É uma dorzinha fina que atormenta e apavora. É amor demais, não me deixa em paz, eu suspiro toda hora. É que a paixão tem cura, não espero por agora, pois ainda é muito forte e cada dia piora. É duro ser desprezado por alguém que a gente adora.
bate no meu peito, coração suspeito de parar a qualquer hora. Caboclo que tem fibra não suplica e nem implora. A saudade joga duro, mas seu coração escora. Se ainda tem esperança, essa dor ele ignora. Vou vencer um dia essa nostalgia, juro por Nossa Senhora. Neste recanto sagrado onde estou vivendo agora, o cantar dos passarinhos minha alma revigora. A violinha companheira nessa dor a colabora. Nasce a todo dia nova melodia, quando vem rompendo a aurora. Violeiro, Donizete e Zé Mulato. Beleza. Ó, e agora é o seguinte, vocês vão preparando aí algumas coisinhas que caso escapuliu que não pode falhar, e eu vou falar com os dois mineiros. Essa cantiga, uma moda de viola que eu vou pedir pra vocês mostrar aí, você lembra de qual volume de disco? E depois de cantar, o povo vai querer comprar. Esse é do sexto volume, essa música é do Piracelmo e do saudoso Abel e do meu irmão aqui, Almezinho. Certo. Bolo de terra. Bolo de terra. Vamos mostrar pro povo o poder da fé também. Vamos lá. Vamos lá. A história que eu vou contar deixa a gente arrepiado. Esse fato aconteceu há muitos anos passados. Uma mulher pobrezinha morava num povoado. Com sua única filha, o que restou da família, o fruto de um bem amado. A pobre mãe disse à filha, olhando no calendário: hoje é um dia especial, você faz aniversário. A menina disse: ô mãe, já está no meu horário. Quando eu voltar da escolinha, quero um bolo, mamãezinha. Capriche bem no preparo. Pra fazer aquele bolo, a mãe se pôs a pensar: como agradar minha filha se nada posso comprar? Somente Nossa Senhora poderá me ajudar. Mas quem tem fé nunca erra. Prepara um bolo de terra, pois no forno para assar. Nisto chegou uma velhinha, a mulher mandou entrar. Pedi um copo com água e ela então foi buscar. Quando voltava com a água, ouviu a velha falar:
Sinta como está cheirando o bolo que está assando. Cuidado pra não queimar. A mulher disse é milagre, quem é que vai explicar? Foi correndo até o forno somente pra confirmar. Trazendo o bolo na forma, ouviu a velha falar. Agora eu posso ir embora, eu sou a Nossa Senhora. Vim aqui pra lhe ajudar. Almezinho e Antero, os dois mineiros. Obrigado. Se a gente pudesse fazer isso, o tanto de terra que eu tenho no terreiro, eu ia largar a padaria de mão. É, bom, até que é fácil, Luiz, até é fácil. É, convocar Nossa Senhora, que é para não levar você a sério. É mais complicado. E eu também, depois de dar a notícia, eu dar um supitaque e não comer nem do bolo. Meteu no ligão no trem, errado, tá certo. Zé, agora vamos voltar aqui com vocês. Daquela hora, eu... O assunto de abraço veio pro fabricante da viola e pro Luiz Colombo. E agora os fãs, os amigos de vocês, para quem vocês quiserem? Olha, graças a Deus a gente hoje tem amigo em cada cantinho desse Brasil, né? Cada lugar que a gente passa tem uma família. Mas eu tenho um recadinho aqui pro companheiro, que se ele não me acudir, eu vou perder. Meu amigo Zé de Souza, lá em Poxoréu. Certo. E o Celso. O Zé de Souza, você liga pra mim, por favor, dá notícia do Celso, telefone dele, porque eu preciso falar com o Celso. Sem falar com esses dois lá, minha ida no Poxoréu não vai ser tão rica como sempre foi. Manda um abração e também uma pequena cobrança, assim, de bairro quieto, né? É lá pro Formoso de Minas Gerais. O prefeito é Luizinho. O Caboclo é seu... É seu parente, não, quase xará. É o Pedro Rocha. Pedro Rocha, abração pra você. E viu, eu dei de cara aqui com meu amigão, companheiro de serviço muitos anos, Zé Miguel. Zé Miguel é companheiro nosso. Eu falei, Zé Miguel, como é que faz? Ele não voltou mais no Formoso, só os homens que mandam mesmo, tá lá. Então eu tô dando a vocês, o povo que é aí, eu juro, que toda vez que vai é bem recebido. Né? Eu falo pros homens conversar. Eu dei o toque só na cangaia, né? Como é que fala? Não, foi só um toquinho na cangaia. Tem que inteligente no... compreender. Não, tem coisa. E vou mandar um abraço também para meu amigo Ronaldo, lá de Abadiana. Ronaldo, companheiro Batuta, companheiro bom que eu gosto, domador dos melhores que eu conheço. Me deram a notícia aqui que eu fiquei meio sentido e também preocupado. Diz que ele foi arrumar uma arrumação com as éguas, porque ele amansa burro, mula, cavalo, égua que atrai. E eu não sei que trepé essa foi, que ele caiu, acho, da égua e foi arrastado pro campo pra fora. Mas machucou só nas virias, eu tô preocupado é com isso. esse negócio de brinquedar mais as éguas, machucar as virias, eu tenho meio difícil. É com esse. É de qualquer maneira, Ronaldo, um abração pra você. É que é um bicho perigoso. É uma queda mal explicada. Não, mas Ronaldo, ele é o companheiro Batuta. Ele também já passou dessa época. Mas né? Você fala agora do burro, porque o pessoal não entendeu direito o que tava falando. Agora batendo na cangaia. Tem burro que você bate na cangaia, bate nele, dá um chute na bunda dele, ele não saca. Ele vai empacar. É, ele vai com a cara de burro, assim. Ele lerda, ele fala, ele lerda demais da coisa. Lerda, sem base. Ó, então, seguinte, agora vamos à moda de viola, que você é o que mais cobre. Se vir nesse programa não cantar a moda, tá atrapalhado. Um programa chamado Brasil Caipira, sem moda de viola, ele tá faltando alguma coisa. Então, gente, pra todos vocês, violeiros aqui com a gente, essa modinha foi feita pra esse povo todo. Olha lá, então. Viola pode chorar, mas vê se o seu som não muda. Vou agradecer a Deus, preciso da sua ajuda. Ai, ai, ai. É pra mim um dom de Deus cantar moda de viola. Isso dinheiro não compra e nem se aprende na escola. Quem nasce pra ser violeiro é um privilegiado.
No tapinha da partida, ele já grita em toar. E se amanhã assuntar na cantiga de ninar, ela pode observar que ele chora duetado. Violeiro é escolhido muito antes de nascer, ele vem com a missão, cantar é o seu dever. Nesse dom maravilhoso, muito cedo ele descobre que alegrar seu semelhante é um sentimento nobre. Pode ver que um cantador, quando canta por amor, não faz distinção de cor, nem de rico e nem de pobre. Não devemos ter orgulho com o que Deus nos deu de graça, basta um pouco de egoísmo e o dom vira fumaça. Deus criou o ser humano em perfeita harmonia, bom violeiro se conhece pela sua poesia. Tem que ter bons pensamentos pra expressar bons sentimentos. Um poeta de talento não escreve heresia. Bom violeiro sempre mostra o que ele tem na bagagem, fica feliz quando o povo entende a sua mensagem. Mas nem todo ser humano tem perfeita consciência pra entender as sutilezas que vai na sua ciência. Mas a viola quando toca, lindas emoções provoca. Pela parte que me toca, eu agradeço a providência. Zé Mulato, Cassiano, o recado tá dado. E eu agora volta para os Iacos Antero e Almezinho, os dois mineiros. Você se, vê se falhou o nome de alguém que não pode falhar, que tá esperando os fãs de vocês. Isso, eu quero... Família, que é o que sustenta a base lá para vocês. Exatamente. Sobrar um prazinho para viola. Obrigado. Quero agradecer primeiro a Deus mais uma vez nós estarmos aqui. E todos os radialistas que têm dado um apoio muito grande, nem só para os dois mineiros, mas assim um apoio muito grande para o pessoal da gravadora Tocantins. Eu fico muito feliz porque, graças a Deus, os radialistas estão abraçando essa causa da música raiz. Eu estou muito feliz. Quero agradecer o Chiquinho lá de Resende Costa, Minas Gerais, que dá um apoio muito grande para nós. Também o Maurício lá de Biquinhas, Minas Gerais, né, Mezinho? Exatamente. E o Aldão Bueno lá em Toledo. E também quero, aproveitando aqui o ensejo aqui, mandar um abraço pro pessoal aqui de Taguatinga, que é o meu sogro e minha sogra moram por aqui, meus cunhados, e o pessoal que me conhece por aqui em Brasília, e também o pessoal lá das nossas Minas Gerais, São Francisco do Jataí, que não pode deixar de falar, senão o dia que não voltar lá, nós estamos dentro d'água. Tá bom, eu não, a quantidade de discos que vocês já gravaram, tem um punhado de cantiga boa, mas tem uma que vocês fizeram mais de um tempo mais pra cá, que esparramando o Brasil inteiro. Quando outra dupla começa a cantar a cantiga de alguém, é porque vingou, né? Exatamente. É uma composição minha do Tony Gomide. A Saudade e o Carreiro. Saudade e o Carreiro. Vamos lá. Se ouve um estouro de boiada, rio berrante certamente enlouqueceu. Já não se ouve mais o grito de um carreiro, infelizmente tudo desapareceu. Naquela estrada que passava a boiada, abandonada, o asfalto cobriu o chão. Fico sentado na soleira do alpendre, boiada ali só na imaginação.
casado com este velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Quantas vezes transportei nessa estrada carga pesada que trazia do grotão. Longe se ouvia um cantar bem duetado, bem apertado no chumaço e no cocão. No coice tinha boi bordado e canário, e lá no meio ouro preto e campeão. Os bois de guia, pente fino e numerado, que atendia só no guiso do ferrão. Vai, saudade, vai acabando com este velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. Recordo meu passado, fico lembrando dos bons tempos que se foi. Vejo meu carro lá debaixo da paineira, tá sem esteira, é tão triste sem os bois. Não tem cocão, não tem chumaço e nem fueiro, não tem carreiro, o cabeçalho tá no chão. E nessa hora os olhos choram sem querer, parece um sonho, vejo tudo num telão. Vai, saudade, vai acabando com este velho amigo seu. Não tem carreiro, não tem boi, não tem boiada, e o poeirão da estrada também desapareceu. E Almezinho, dois mineiros cantando bom. Ó, que o disco ficar pronto, me dê notícia pra vocês virem mostrar ele aqui, que é lugar de vender coisa que presta, tá bom? E daqui a pouco nós despede. Agora eu vou falar com os meninos lá das Minas Gerais, que estão doidos pra moda de aprontar o primeiro disco. As considerações de vocês aí, caso tenha falhado alguém, pra depois não puxar a orelha de vocês lá não, quando chegar em casa. E no meu caso aqui é cruel. Porque falar da minha esposa, porque eu zelei dela 16 anos quando ela é pobre. Agora ganhou um dinheirinho, tem que zelar, não tem? Agora... não vou largar mais, não. Então vai um abraço pra Patrícia. Meu filho Guilherme também, que é violeiro. E agradecer também uma pessoa muito importante na minha cidade, que chama Antônio Onofre, que é um dos violeiros, patriarca da viola. Então vai aqui um abraço da dupla Alex Donizete, guardado no coração. Então, se acabou a parentaiada e os conhecidos, vamos uma cantiga, uma espécie de mensagem vocês trazendo das Minas Gerais para o Brasil, especialmente aqui para a capital. Vamos lá? Vamos. Deixei distante a família pra vir a Brasília, senhor presidente, conduzido por um tema de um sério problema que acaba com a gente. Minha bagagem é um fracasso, mas trago um abraço dos amigos meus. Deixei toda a sandaiada e fiz a jornada pra falar com Deus. Por não marcar audiência com sua excelência, se eu for barrado,
alguns dos seus constituintes que são meus ouvintes, transmita o recado. Não peço terra de graça, mas que algo faça, é pra isso é que eu venho. Por uma ajuda de custo, não sei se é justo perder o que tenho. Quando eu colhi meu café, eu pensei até em ser bom começo. Mas quando foi tabelado, eu fui obrigado a vender no seu preço. Somente as terras que havia dei por garantia no financiamento. Foi quando veio a geada e na área plantada colhi 10%. O banco quer minhas terras, já tombei na guerra da luta roceira. Para salvar meu futuro, que o senhor procuro por minha trincheira. Mesmo o gerente do banco mostrava ser franco e meu grande amigo. Com essa queda maldita, agora ele evita de falar comigo. Minha herança da roça, essa mão grossa que trago por prova. Creio, senhor presidente, ser eficiente a república nova. Pensava em ser tão feliz, de tudo eu fiz pra não perder o nome. Mas minha fé me alicerça com esta conversa aos pés do homem. Alex Violeiro e Donizete, ó, estamos aqui torcendo junto com vocês para realizar o sonho do primeiro disco. Agradeço. Pronto, me dê notícia. Se você ver que não sai esse ano, me dê notícia também, que eu vou ver o que eu posso fazer, tá bom? Agradeço a gente a agradece e, né, vamos despedindo aqui a nossa participação e agradecer a todos aqui que deu a força pra gente, a você pelo convite. E como diz, já falei muito, eu estou muito emocionado ao estar do lado desses mitos da música caipira. Realmente. Eu nasci caipira, vou morrer caipira, se Deus permitir. E com um disco pronto para vender. Tá? É verdade. E agora falar com os mais sabidos aqui, que nem você acabou de dizer. Falhou o nome de alguém, né? Porque você que percorre o Brasil inteiro, ajuda, vigia eu, e eu aprendi muito com você, que nem diz você. Primeira vez que eu gravei esse também, eu também... engoli seco, igual você. Hoje já estamos conhecidos mais de 30 anos, nós não importa nem com bronca. Mas aproveita aí, se faz alguém. Ah, tá na... O Brasil é mandado para todo mundo, tem uns companheiros que você lembra mas... desse cima da hora. E esse negócio, viu, menino, de a gente tá emocionado, acontece com todo mundo. E a gente é tão miudinho e assim, se imploro mesmo. Eu sou tão besta que como até frango com guiaba e angu bem amassado. Se você ver como é que é, não tem trabalho. Garoba assim, dá boa. Mas vou mandar um abração lá pra Monte Aprazível, dois amigão que eu conheci. Não, lá é todo mundo. O pessoal do Zé, do Zé, é tudo de lá. Então vou mandar lá pro Zé Luiz e pro Luiz Antônio. Viu? O Zé Luiz é um caboclo lá do. Como é que chama o trem? Lá em Castor, Aprazível. O homem mexe tudo que for de anzola e pescaria. Se você perder muito, arranja até um peixe pendurado batendo ainda. É, Monte Aprazível é um lugar Aprazível mesmo. Né? É, então um abração pra todos vocês aí, viu? E lá pro senhor Abraão Zuclo. E pro doutor João Zuclo também. E vai um abraço pro Daniel Fernandes também, pra minha conta. O Daniel Fernandes. Daniel Fernandes é nosso irmão, compositor e cantador dos melhores. É, e que ajudou. Essa moda é dele e minha. Entrei aí na. Peguei uma carona que o homem é bonzinho, não tem. Quer ver? Quero. Tarde no Sertão. Cai a tarde no sertão, logo a noite vai chegar. Homem, larga tua arada, pega a foice e o machado, vai pro rancho descansar. Thank you.
sua choça no grotão. Desafia a solidão do ermo. Sabiá, o seu vizinho, guardião do seu ranchinho, canta uma paixão sem ter. Morro sora vermelha, sobe a sombra no espigão. Passarada em sinfonia, um coral de alegria, inocente orquestração. Quem sofre é o caboclo, a saudade pouco a pouco amola. Solidão traz nostalgia, esperando um novo dia, desabafa na viola. Eu fiquei entistido aí, por mim podia demorar, mas um prazão. Ó, Zé Mulato e Cassiano, quero agradecer vocês por mais uma vez me apoiar aqui pro Brasil Caipira ficar nesse trieiro. Verdade. Nós que agradecemos. Isso é bom. Nós agradecemos primeiramente a Deus, nosso Pai lá em cima, que permite muito brasileiro estar olhando para o que tem dentro da sua própria dispensa, ou seja, música bem brasileira, bem raiz. E meus parabéns, o programa continua lindo e bonito. E hoje é o programa mais falado. Se alguém for mal falado do tanto do Brasil Caipira, se for mal, ele está lascado. Brasil Caipira está falado até nas igrejas. Tá bom. Gente. Tem de bispo de Curitiba, um monte de padre. Olha, é um programa que não pode. E se eles resolverem caipirizar, mesmo quiser, eu ensino eles a dançar um catirinha, vou bater o recortado pra eles. Certo. De acordo, Cassiano? De acordo, acho que depois tem um catirinha evangélico. É, certo. E trazer pra cá. Enfim, o padre e os pastores estão pinchando uma benção no programa. Tá bom. Alex Violeiro, Donizete, agradecer a vocês também. Sucesso e realização do sonho de vocês, tá bom? Se você precisar de nós, nós vamos precisar de mais você também. Estou à disposição. E eu gostaria de falar que você não é o maior, porque não é grande, mas com certeza é o melhor. Eu estou na trilha de vocês aí. O que vier, tá bom. Antero e Almezino, agradecer a vocês também. Muito movimento lá, muita dupla lá batendo na porta de vocês, da gravadora, para vocês ganharem os cobres. E prontando o disco, vem para cá para nós ajudar a esparramar, tá bom? Isso, muito obrigado. Quero agradecer você, toda a sua produção. Muito obrigado pelo carinho. Você que é um grande amigo e tem me dado assim, um apoio muito grande, muito obrigado. Você é mil. É que nós falamos a mesma língua. E eu quero agradecer também aqui, se você me permite, mandar um abraço para os meus parceiros de composição, o Maracaí, o Francisco Estefano e o compadre Pereira, né, Mezinho? Isso, o Joaci também lá de Bitinga. Gonçalo também. Obrigado. E até a próxima, se Deus quiser. Obrigado pelo convite. Obrigado, pessoal. Eu fiquei muito feliz de estar com esses violeiros aqui hoje. Muito feliz mesmo. De acordo, meu. Aproveitando o gancho, quero deixar também um abraço a todos os nossos fãs. E os fãs do teu programa, é lógico. Né? E agradecer a Deus, em primeiro lugar. Segundo, você, precisando de nós, nos dá uma voadinha até aqui. Grava o seu programa aí na boa, sem problema nenhum. Para nós é um prazer muito grande. Eu agradeço demais, mas você botou eu muito graduado perto do homem. Depois dele, tem tanto santo melhor que eu. Não, mas santo melhor que você, só se for São Gonçalo, que é protetor violeiro. Então, tá bom. Esse não tem mais. Então, tudo, saúde para nós todos, tá bom? Deus quiser. E para vocês de casa que tolerou nós até agora, fiquem com Deus e até o próximo. Brasil Caipira. Tradição, cultura e respeito.